Seja bem-vindo, você que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa de muito potencial no seu mapa astral, na constelação de Capricórnio. Capricornianos, que sempre são os mais visualizados, né? São os vídeos mais visualizados do meu canal. Eu fico muito grata, eu também sou capricorniana. Eu sou taróloga e terapeuta, trabalho com terapia de vidas passadas, com terapia de hipnose e com a terapia transpessoal, que é você se autoconhecer, se auto-perdoar, se amar, se libertar e poder estar em equilíbrio com o universo e com todas as criaturas à sua volta. Então, se você tem um bloqueio aí na sua vida, me chama no WhatsApp, vamos ver no que eu posso te ajudar. E hoje é uma leitura bônus, porque a mensal já está aí no canal, dá uma conferida. Tem também a leitura do horóscopo, né? Os planetas passando aí no seu céu nesse mês de novembro. E não esquece de deixar o like, porque é isso que nos dá alegria de gravar sempre, todas as semanas. Vamos à nossa leitura. Então, Capri, vamos à nossa leitura. Eu também tenho o signo solar, né, em Capricórnio. Vamos à nossa leitura bônus. Vamos ver aqui as energias que vêm para Capricórnio. Olha, já veio uma carta excelente na saúde, que é a carta da sacerdotisa. Vou fazer hoje por colunas, fazer um jogo diferente. Agora aqui a carta da carreira, tá? Da profissão, do trabalho. Vamos com calma, mentalizando bem, acessando os seres de luz, para que nos tragam direcionamentos, para que a gente ande no caminho certo. Casa do amor, dos relacionamentos e um conselho que pode ser para a família. Para amizade, vamos deixar aqui. Se pintar dúvida, a gente vai lá e tira mais uma cartinha. Bom, baralho cigano para agilizar aqui, gente. Eu vou dar uma embaralhadinha, ele já estava previamente embaralhado, né? E vou cortar em três. Dois, três. Vamos lá. Vamos tirar em coluna, então. Duas, três, quatro, cinco. Fique conosco até o final, porque depois eu vou cruzar as cartas para ver quais são as energias que estão rondando. Assim, nem seja só para uma pessoa, mas eu vou estar falando daquela energia. Vamos lá. Concentra naquilo que você quer, Capri. Vamos lá, concentrando naquilo que você veio buscar ao abrir este vídeo. E vamos ver qual é a mensagem que o tarô traz, que os seres de luz trazem para você. Ao fundo do baralho, Capricórnio, carta do navio. Carta de Iemanjá, hein? Vamos ver o que que vem aqui. Vamos analisar com muita calma nessa hora. Então vamos começar, gente, com essa primeira lâmina aqui, que é a lâmina da sacerdotisa. Deixa eu ver aqui. Não, é da imperatriz, desculpe. Lâmina da imperatriz, que é a lâmina da comunicação. Como eu tirei ela para casa da saúde,
Ela pode estar falando também de resultado de exames, pode estar falando de você começando alguma dieta nova, estudando uma nova forma de se alimentar. Ela diz que você precisa reservar um tempo para si mesmo, para descansar, fazer somente exercícios relaxantes ou coisas que você goste de fazer. Trabalhar seu mental e seu físico. Isso vai melhorar muito a sua energia vital. Essa carta também me fala muito da sua espiritualidade. E ela diz que tem alguns capricornianos que está difícil de se conectar, né, com a sua espiritualidade, como se você tivesse bloqueado, sabe? Então, assim, procure locais da natureza para ouvir a intuição, pratique a gentileza, o belo. Se precisar, troque a sua cor de cabelo, corte, o tipo de roupa. O importante é que você se conecte com todos os seus sentidos, inclusive o espiritual, para que você possa melhorar essa conexão com o universo, com a mãe natureza, sabe? E para as meninas que desejam uma gravidez, tá aqui a carta da Imperatriz. Agora, quem não quer, se cuida, né? Porque tudo deve ser programado, ainda mais os dias de hoje, que está tão difícil a vida, como tá caro. Vamos lá. Bem, seguindo nessa coluna aqui, ó, falando ainda sobre sua saúde, Capricórnio, que é o nosso maior bem, né? É ter saúde. Então, assim, o fundo de deck vem com essa lâmina do navio. E aqui fala que muitas das tuas preocupações são relativas à família. Eu vejo uma família desunida, dispersa, um fala mal de um, mal de outro, quer o que o outro tem, o que não tem. Então, assim, sabe, afasta um pouco desse burburinho, deixa pra lá. Eu vejo muito desafio, muita confusão, sabe? E o Capricórnio, ele quer apaziguar, ele quer controlar a situação, mas não tem jeito. Inclusive, eu vejo aqui até uma reunião de família que você deve ter muito cuidado com o que vai ser dito lá nessa reunião, viu? Porque é um ninho de cobras. Eu não sei se é um casamento, se é uma comemoração de bodas, mas eu falo uma coisa para você: é um serpentário. Eu sei que você vai nessa festa, mas olha, pisando em ovos, porque ô famíliazinha complicada essa daqui que eu tô vendo, tá? E tá afetando tua saúde, porque você gostaria de ter controle, de amenizar essa situação, mas do jeito que tá aí, tá difícil, muito difícil. Na carta da carreira veio uma lâmina que eu não sou muito fã dela, que é o Cinco de Copas, que eu falo que são os atrasos, sabe? Mal remuneração. Ou arrependimento de ter começado nessa carreira, eu vejo assim muita negatividade nessa carta. Na área da carreira e do dinheiro, sabe? Alguém aqui pode vir até a perder o emprego ou falir um negócio. Assim, sabe? Pode vir até a perda desse negócio por motivos pessoais. É uma sociedade, não estão se dando bem, alguma coisa que está acontecendo, sabe? E eu vejo que você não tem mais condição de tocar o um negócio sozinho, você não está lidando com a demanda, então você está optando por abandonar esse sonho de ter um negócio próprio, porque Capricórnio nasceu para ser patrão, né? Ele não gosta muito de ser mandado. Então é assim, apesar de parecer um ciclo bem dramático, né, um final de ciclo dramático. É preciso compreender que essa mudança, por mais dolorosa que ela seja, serve para te fortalecer, para te amadurecer, mantenha sua cabeça centrada. Não se deixe dominar pelo rancor, pela raiva, pela frustração, sabe? Tudo para nós é um grande aprendizado, para no futuro não fazermos a mesma coisa. Existe aqui na parte do dinheiro uma perda de dinheiro no seu caminho. No seu convívio com pessoas mais próximas, talvez você tenha emprestado um dinheiro e essa pessoa não está devolvendo. Algo também que vão te oferecer que você acha que vai ganhar um rio de dinheiro, vai ser só prejuízo. É bom desconfiar quando dá esmola demais.
Eu vejo aqui você envolvido em dívidas, sem chegar ao fim do túnel, sabe? Olha, comece a se organizar. Aponte tudo aquilo que você gasta e veja onde a torneira está aberta para poder fechar. Então, assim, existe aqui uma energia negativa, até mesmo para quem está procurando, né, um trabalho. É bem complicada essa energia aqui. E quando eu leio a coluna, né, do tarô cigano, também não tá diferente. É engraçado, as cartas, elas se conversam, né? E aqui fala que você tem que fazer escolhas positivas, nem que digam assim, poxa, como tá sendo egoísta o Capricórnio. Mas você tem que se proteger, lutar pela tua felicidade, por um final feliz. De repente, aí você recebe. Você está trabalhando e recebe uma proposta de outra empresa e você tem que sair logo. É claro que os da empresa de cá vão ficar bravos. Ah, me abandonou. Mas, rapaz, lá é mais estável. De toda forma, onde você estava, você não ia ficar. Porque era um emprego que não te trazia felicidade, que tinha muita falsidade, né? Às vezes até no salário não vinha os extras. Então eu vejo assim que é preciso que você comece algo novo. Tá? Comece algo novo e se você não tá nessa situação, tá um pouquinho melhor, cuidado, controle os gastos, se segura aí que o mês não tá assim. Essa, pelo menos essa semana agora não tá bacana. Eu tô gravando hoje dia 6 de novembro, né? Não tá muito legal aqui para dinheiro e nem para trabalho. Então, se você ainda não tá nessa situação, se segura para não ficar nela, tá certo? No amor, vocês têm o seis de paus. Bom, é uma carta que requer muito, muito cuidado no relacionamento. Porque assim, o seis de paus representa, Capricórnio, aquilo que você investiu ao longo do tempo. E agora sim, a pessoa amada tá vendo o quanto você se dedicou a esse relacionamento, sabe? Então, o Seis de Paus, ele fala de um relacionamento estável, de um grande amor, sabe? De uma parceria que vocês conquistaram, que acreditaram no outro, se apoiaram mutuamente. Então, vocês estão planejando um futuro juntos, né? Fortalecendo ainda mais essa união de vocês, compartilhando as pequenas vitórias, as grandes conquistas, dando o ombro para o outro chorar. Então, assim. O que não tem sorte aqui no dinheiro, no amor tá uma maravilha. E mesmo quem tá sozinho, tá prestes a aparecer aí um grande amor, tá uma pessoa assim que vai te tornar muito feliz, um sucesso. Então se mantenha aberto e pronto ou pronta para embarcar aí nesse amor, tá? Não deixar passar. Porque é tão difícil arrumar uma pessoa bacana na vida da gente, então quando chega tem que segurar com as duas mãos, né? Bom, aqui no amor tem algumas energias interessantes, tá? Confirmando quem quer engravidar lá em cima. Mas vejo algum Capricórnio recebendo um grande presente, sabe? É como se o ser amado fosse te presentear com algo de muito valor, algo material. Uma comemoração. E eu vejo aqui um dinheiro que entra, tá, na vida aqui do Capricórnio, junto com o companheiro, a companheira, de um investimento financeiro que vocês fizeram. Então, assim, esse investimento vai ser resgatado e eu vejo você sendo presenteado, porque a ideia foi sua, né, Capri? Então, assim, o love de vocês aí. Dando um presente para vocês. Olha que coisa maravilhosa. E tomara que seja para mim também, né? Eu também sou Capri e também mereço, né? Vamos lá. No Conselho Geral vem o Pajem de Copas, tá? Que é o mensageiro, é o sonhador, é a criança interior trazendo boas notícias para todos nós capricornianos. E assim, ele fala que é um momento que você precisa acolher o teu lado infantil, libertar essa criança interior, ser mais feliz, sabe, Capri? Como se
você pudesse ver nas pequenas coisas motivo de alegria. Melhorar a tua intuição, enxergar o mundo ao seu redor em todas as dimensões. Eu vejo assim que você deve deixar a sua emoção criar algo. Mesmo que seja aquele capre mais tímido, olha, você vai precisar fazer a diferença. E fazer a diferença é tudo no mundo de hoje, né? É tudo no mundo de hoje. E quando eu olho aqui nas cartas do tarô para acompanhar o mesmo raciocínio lá do Pajem de Copas, aqui existe uma capricorniana muito misteriosa, muito intuitiva, e ela pode te ajudar nas conquistas que você quer. Então é um capri ajudando o outro. Porque eu vejo alguém aqui que está passando por conflitos, seja no trabalho, no seu negócio, e foi fruto de magia. Então procure essa capricorniana que ela pode te ajudar, tá? A desenrolar isso. E através dessas conquistas espirituais é que vem a tua recompensa, a tua prosperidade, o teu sucesso. Então eu vejo que aqui essa amarração para quem tá vivendo isso aqui, ó, na parte profissional, é magia, tá, gente? Precisa ser desatado os nós. E é isso que eu tinha a dizer para vocês. Vejo no próximo vídeo, não esquece do joinha, que Deus abençoe a todos nós. Gratidão, gratidão, gratidão.